Luís Ferraz é, desde dezembro passado, o novo diretor-geral dos Assuntos Consulares e das Comunidades Portuguesas. É um rosto bem conhecido da comunidade portuguesa em Paris, tendo aqui desempenhado a função de cônsul-geral entre 2009 e 2012. Paris foi, precisamente, um dos seus maiores desafios profissionais. Porque era um consulado muito grande, porque eu tomei conta de Paris a seguir à fusão. Portanto, quando nós encerramos Versalhes, porque antigamente, na Ilha de France, tínhamos três consulados. Consulado em Nogent-sur-Marne, consulado em Versalhes e o consulado em Paris. E, portanto, o que fizemos foi fechar Versalhes e Nogent, trazer os funcionários e trazer os utentes para Paris e modernizar os serviços. E, portanto, logo à primeira apanhei o impacto daquilo, em que havia muita gente descontente, havia muita gente que desconfiava da capacidade de resposta do consulado, tudo isso. Portanto, era um desafio logo à partida, que era manter a capacidade de resposta, aproximar os portugueses do consulado, fazê-los fazerem as pazes com o consulado e, ao mesmo tempo, o consulado responder em qualidade, e isso penso que se conseguiu. A verdade é que conquistou o coração e a confiança da comunidade muito pela proximidade que implementou. É porque senti que devíamos isso aos portugueses. E porque senti que os portugueses tinham necessidade que os representantes de Portugal estivessem com eles. Não estivessem apenas na mão dos franceses, porque vão os merros, mas era importante que Portugal também estivesse com eles. Não é? E penso que também uma forma de envolvimento da comunidade, era importante também trazer a comunidade ao consulado, organizando atividade cultural, organizando colóquios, apresentação de livros, etc. Ou seja, abrir as portas do consulado aos portugueses, que não apenas para a prática de atos consulares, também para outro tipo de atividades, e ao mesmo tempo também era importante marcar presença junto às comunidades portuguesas, estar com eles, envolver nas suas atividades, e isso faz parte da atividade consular. A atividade consular não é estar no consulado a fazer cartões de cidadão, também é, mas é ir ao encontro da comunidade portuguesa, promover a coesão da comunidade portuguesa, trazer a comunidade portuguesa ao consulado para outras razões que não sejam apenas o cartão de cidadão e aqueles que estão mais longe, ir ao encontro deles. Desde então, esta passou a ser uma questão importante na sua vida. A questão das comunidades portuguesas na diáspora, a diáspora são para mim uma questão de grande interesse e que me motiva muito. Proximidade é a fórmula de sucesso e faz questão de transmitir essa mensagem. Uma recomendação que eu faço sempre aos cônsules que me visitam é que entrosem com a comunidade, que vão à comunidade, vão ter, não esperem que os portugueses venham ao consulado, vão ao encontro dos portugueses fora do consulado. Em dezembro de 2021, recebeu o convite para assumir o cargo de Diretor-Geral dos Assuntos Consulares e das Comunidades Portuguesas. Esta função toca transversalmente em todos os temas, desde o serviço consular propriamente dito, emissão dito do cartão de cidadão, passaporte, etc., portanto, todos os atos consulares que pode praticar num consulado, até à relação com a comunidade, o apoio às associações, o apoio aos órgãos de comunicação social da diáspora, o apoio a melhoria de funcionamento desses serviços, o desenvolvimento de ações de natureza cultural e social na diáspora. Portanto, todas as matérias que tocam transversalmente na atividade das comunidades portuguesas, desde o serviço clássico até ao apoio às associações, às organizações, etc. Portanto, é toda a atividade consular, a promoção da cultura portuguesa no estrangeiro, a promoção da cultura portuguesa na diáspora em Portugal, portanto, todas estas facetas da atividade da comunidade portuguesa. Função para a qual contribui a sua experiência consular. Se eu não tivesse sido cônsul-geral em Paris, não teria a mesma sensibilidade para as questões consulares, não teria a mesma sensibilidade para aquilo que é a aspiração dos portugueses no estrangeiro, para os problemas que os portugueses enfrentavam regularmente na sua relação com os consulados, e portanto é evidente que é essencial. É difícil um diretor-geral consular poder fazer um trabalho capaz se não tiver tido a vivência consular. E estão, para já, identificadas as principais dificuldades. São os custos financeiros, são os custos humanos.
Portugal ainda tem dificuldades, tem estrangulamentos ainda e é difícil de respondermos como queríamos. É difícil reagir imediatamente a todos os problemas que vão surgindo. E, portanto, teremos que viver com alguma imaginação, com alguma capacidade de superação, como eu dizia há bocado, para tentar esticar esta manta que tem limites, não é? E, portanto, tentar cobrir tudo na medida do possível, usando uma manta que tem limites, não é? Se calhar estamos numa cama de 2,40 m com uma manta de 1,20 m, mas vamos tentar resolver na medida do possível. Eu não encontro dos maiores problemas, dos principais problemas, não encontraremos um mundo ideal, mas contribuindo na medida do possível para ir ao encontro das dificuldades e das aspirações daquilo que toca naturalmente aos assuntos consulares. Um novo desafio, mas a mesma paixão pela causa pública. Abracei com entusiasmo o entusiasmo que coloquei na questão no que toca ao serviço da comunidade portuguesa no mundo, com o mesmo entusiasmo com que abracei Paris, por exemplo, a experiência de Paris, embora agora seja 13 anos mais velho do que quando fui para Paris, mas é com o mesmo entusiasmo e com a mesma, espero, com a mesma dinâmica que coloquei nas outras experiências anteriores, experiências profissionais anteriores. Portanto, é com expectativa elevada, com otimismo e com entusiasmo, sobretudo, que eu encaro esta minha nova atividade. A diáspora deixa uma mensagem de compromisso. Para as comunidades em geral, as minhas saudações e a promessa de que tentarei estar presente e responder às preocupações que vão surgindo no serviço consular, na qualidade de diretor-geral, e para a comunidade portuguesa em França, aquela amizade de sempre. Recordo-me que uma vez, na grande festa de Pont-au-Combeau, em junho de 2011, fui falar e disse aos portugueses que aquela era a melhor comunidade portuguesa no mundo, que aquela era a maior festa associativa no mundo e que tinha o maior orgulho em ser cônsul-geral em Paris. E tenho, de facto, agora direi que tenho o maior orgulho em ser diretor-geral dos assuntos consulares e tentar responder e trabalhar com a nossa imigração, que é do melhor que Portugal produziu do ponto de vista humano. Por isso, que são aqueles que tiveram a coragem e a determinação de superar as dificuldades e procurar no estrangeiro uma vida melhor que não puderam encontrar, infelizmente, no seu país.